E aí galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Lipe, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, é o seguinte, pra quem não sabe, mano, faz tanto tempo que eu não tô postando Minecraft, velho, sim. Cara, eu parei com Minecraft, deixa eu ver a última vez que eu postei um vídeo sobre Minecraft, sem ser notícia, cara. Jogando Minecraft, não, faz muito tempo, não vou ficar perdendo tempo pro não, eu vou logo no assunto. Vocês estão olhando o vídeo por causa que do título, né? Porque eu vou dar algumas explicações e estou voltando com o MCP, eu vou voltar frequentemente. Cara, quem não sabe, meu canal chegou a 6 mil inscritos no momento que eu estou vendo agora. Tá 6.007 inscritos, 007, porque eu sou agente James Bond, tá ligado? 007. Esquece, vai. Então aqui estou com 6.007 inscritos, cara. No momento que eu estou vendo, no momento que eu estou gravando esse vídeo, estou com 6.007 inscritos. Cara, mas isso me deu uma felicidade enorme. Só de chegar a 6 mil inscritos já me deu uma felicidade enorme. E cara, eu senti muita falta do conteúdo que eu trazia de MCP. Porque, mano, meu canal começou de MCP, velho. Como que eu fui? O rolar da história, envolver da história foi. Do canal foi de MCP. E eu parei um pouquinho de trazer MCP. Mas, cara, eu vou trazer de novo, mais frequentemente. Mas aí, galera, vocês têm que saber que vocês têm que se contentar com um pouco da má qualidade, velho, do meu celular. Sim, o meu celular ainda é um pouco ruim na qualidade, eu vou ganhar um novo. Cara, não deu certo, galera, comprar em dezembro, não deu certo comprar em janeiro, mas, cara, nos meses que vai vir, mano, eu vou conseguir comprar, não, mano, eu vou conseguir comprar, velho. E, cara, enquanto não chega o celular, vocês vão ter que se contentar com esse celular. Por isso que eu, mano, por isso que eu vejo aqui, nossa, eu falei vejo, velho, que merda. Esse é um sono, é meia-noite 48, cara. Eu tô dormindo 5 horas da madrugada, 4 horas, cara. Eu tô ficando doidão. Mas então, buguei, calma aí, que eu buguei. Deixa eu voltar atrás no assunto. O que eu vou falar mais, mano? Caraca. Eita, eu tô bugando tudo aqui. Então, deu um branco aqui agora em mim, mas eu vou voltar a falar aqui que. Lembrei. Vocês têm que voltar, vocês têm que se conscientizar. E de saber que meu canal, meu celular ainda é um pouco ruim, mas mesmo assim vou trazer os servidores, cara, vou trazer mod. Mano, nem que seja uma foto de mod, mas tipo, jogando, sei lá, mano. Vou tentar fazer o possível para poder trazer mais de MCP pra vocês, beleza? Porque eu tô sentindo muita falta de MCP também no meu canal, porque, cara, meu canal cresceu, velho, com o MCP, tá ligado? Como eu parei de trazer muito MCP, meu canal deu uma baixada de inscritos, mano, legal. Tipo, a média que eu ganhava de inscritos abaixou. Muito, muito, mas abaixou tanto que vocês estão nem ligado. Mas galera, espero que vocês tenham gostado, galera, dessa explicação, né? Porque é o mínimo que eu podia dar uma explicação. Vou voltar aí de novo frequentemente. Hoje teve dois vídeos. Provavelmente esse é o último vídeo do dia. Eu vou voltar a começar a trazer mais Minecraft, muito mais Minecraft, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é nóis. Então, galera, valeu, falou e fui.